Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Wesley Godoy, eu sou professor aqui no Instituto Gaio. Esse é o meu primeiro vídeo pela instituição e me perdoe se acaso eu tiver um pouco tímido, se acaso eu tiver um pouco meio perdido na parte tecnológica, que às vezes a gente não tem muita afinidade com alguma coisa e aí a gente vai aprendendo, tá bom? Então, né? Tenha um pouquinho de paciência aí com isso, tá bom? Eu vou colocar uma colinha aqui na. Na tela, para que eu possa, de certa forma, ficar melhor e facilitar. Bom, a minha matéria com vocês é Fundamentos Teóricos Psicanalíticos. Parte 1. Meu nome é Wesley Diego de Godoy. Eu sou psicólogo e psicanalista, mestrando em psicanálise pela Universidade John Kennedy de Buenos Aires, na Argentina. Sou especialista em psicanálise clínica e saúde pública. Sou membro também do Instituto Lalang, que é a Clínica e Transmissão da Psicanálise. Eu trabalho com atendimentos psicanalíticos, presencial e online, grupos de estudo e supervisão. Abaixo, né, logo abaixo, segue o meu e-mail, wgodoypsi@gmail.com, e o meu Instagram, @psique.wesleydegodoy, e o meu WhatsApp, 43996065755. Se acaso você tiver alguma dúvida, alguma pergunta e quiser passar para mim, né? Eu vou estar disponível nesses links e também no grupo de tutoria do Instituto Gaio, tá bom? Para mim é uma alegria muito grande estar aqui hoje, conversando com vocês. Espero que eu possa ajudá-los nessa empreitada que é o conhecimento da psicanálise. Vamos lá? Eu vou falar para vocês hoje um pouquinho do nascimento da psicanálise. É importante, né? Eu sempre gosto de recomendar também, né, que nós assistimos o filme chamado que nós assistimos o filme chamado Freud Além da Alma. O filme Freud Além da Alma vai contextualizar muito bem o que era o contexto da sociedade na época e o que era, de certa forma, aí, o início da psicanálise, tá? Eu vou falar muito sobre o filme durante a aula, tá? Vou dar exemplos do que aconteceu no filme para que vocês possam aí, né, ser instigados a ver o filme. Mas também para que vocês possam se contextualizarem, né, com o momento da época e com tudo aquilo que estava acontecendo na sociedade. Bom, para começarmos, é importante, deixa eu ver aqui, que eu vou colocar a tela maior. Calma aí, gente. Não sei como é que faz isso. Aí. Para a gente começar, é importante falar desse contexto do que a psicanálise estava vivendo, de como que estava sendo a sociedade na época que a psicanálise aparece. Nós temos aí, né, no começo, logo no final aí de 1800, né? Um caso de doença que estava aparecendo na sociedade chamado histeria. Essa histeria era compreendida por vários sintomas em que a maioria das mulheres é que tinham, tá? Esses sintomas apareciam na maior grande parte em mulheres do que homens. E o que que acontecia? Essas mulheres, elas tinham sintomas no corpo, elas tinham dores, elas tinham paralisias, elas tinham formigamentos
que não tinha explicação biológica para aquilo. A medicina, né, na época, ficavam doidas, né? A medicina ficava doida por conta disso. Por quê? Porque a medicina, de certa forma, até então, estava procurando causas biológicas, né? Causas no corpo daquilo que essas mulheres estavam padecendo, né? Só que o curioso e o mais interessante de tudo é que não se achava, de certa forma, aí, né, uma causa específica ou uma causa verdadeiramente causa, né, que fizesse com que essas mulheres estivessem mal daquele jeito. Para vocês terem uma ideia, era muito provável que uma mulher poderia ter paralisia nessa parte do braço, mas a mão e essa outra parte do braço tá funcionando normal. Né? A gente vai ver no filme, né, também, o Freud colocando uma agulha na pessoa e a pessoa não sentindo dor, né? E os médicos falando que isso era frescura, era coisa da cabeça dela, né? E não davam atenção devida e atenção mínima que essas mulheres precisavam, né? Então, tudo que era, de certa forma, tudo que não tinha explicação médica ou explicação ou causa biológica era banido, era excluído, era considerado como coisa da cabeça e as pessoas não, de certa forma, não valorizavam, nem os médicos, porque não tinha medicação, não tinha o que fazer. Outra coisa também que é importante a gente falar nessa época, o quanto que as mulheres elas eram reprimidas socialmente, né? Sabe aquele discurso muito conhecido politicamente, como é que é? Bela recatada do lar? Elas deveriam ser bela recatada do lar também. Tem outro filme que retrata muito bem isso, que é Madame Bovary, né? É uma adaptação do filme do Guilherme Flambeau, se eu não me engano. E também vai falar, vai retratar essa sociedade totalmente repressora, totalmente autoritária, totalmente, como é que fala? Totalmente, totalmente machista, da qual, né, mostravam aí e defendiam uma mulher que deveria ficar dentro de casa, que não tinha. Não tinha desejos sexuais, não tinham vontade, nada, tinha que ficar em casa, limpando casa, arrumando para o marido chegar depois do trabalho. Né? Essa era a visão, né? E essa era mais ou menos aí o momento histórico que o mundo estava vivendo, principalmente na Europa. Então, né, aparece o Freud, que estava recém-formado em medicina, começou, né, a trabalhar num hospital psiquiátrico e ali nesse hospital começou a perceber essas mulheres, né, que sofriam de histeria. Lembrando que quando Freud começou a sua carreira médica, né, a sua carreira na medicina, ele não trabalhava com seres humanos, ele começou trabalhando com peixes, com enguias, né? Tem textos aí, né, dele dissecando as enguias na internet, né? E depois disso, né, ele começa a trabalhar, né, como neurólogo, né, uma coisa assim que fala, neurologista. E aí ele começa a perceber nesse hospital, né, essas mulheres que padeciam de coisas que para a medicina não era explicado. E então ele queria fazer alguma coisa. Ele queria, de certa forma, resolver o problema dessas mulheres, mas também descobrir, até mesmo por uma satisfação pessoal, descobrir o que que essas mulheres estavam sentindo, descobrir aí o que que estava acontecendo com essas mulheres, que, de certa forma, não tinha uma explicação palpável do que estava acontecendo. Foi aí, então, que ele conheceu, né, um outro médico, um tal de Charcot,
que trabalhava num hospital de Saint-Pétrière, e lá esse Charcot, né, muito famoso na época, ele trabalhava com a hipnose. E com a hipnose, e aí o Freud, né, começa a desvendar o mistério que há por trás da histeria, né, por conta da hipnose. Eu vou pegar minha colinha aqui, que daí vai ficar mais fácil. Então, por conta da hipnose, né, Freud, né, descobrindo a hipnose, ele também vai começar aí a resolver, de certa forma, o problema da histeria. Como que foi isso, né? Wesley, como que essas coisas aconteceram, né? Então, o Freud começou a ter contato com o Charcot, ele foi até Charcot para estudar essa metodologia da hipnose para tratar as histéricas. E aí, com a descoberta da hipnose, o Freud começa a perceber que existe uma outra instância, que existe uma outra cena, uma outra coisa que governa o ser humano, vamos dizer assim, né? Tem um texto do Freud que ele vai falar isso, que nós não somos donos da nossa própria morada, né? Existe, né, o ser humano, ele sempre vai estar aí, amparado por duas ou mais complexos de pensamento, né? Que ele, mais tarde, vai falar do inconsciente e do consciente, né? Que é aí a primeira tópica freudiana, né? Então, ele vai trazer para nós, né, começar a realmente formalizar um conhecimento que já estava em voga na época, mas que as pessoas não tinham coragem de estarem aí propagando, né? Que era essa ideia de que existe algo na mente humana que é desconhecida ao ser humano e à própria pessoa e que faz com que nos mova. Esse algo é muito mais forte do que aquilo que é mais que está mais consciente, que está mais, né, manifesto em nós, né? E aí, mais para frente, ele vai dar o nome de inconsciente e consciente. É muito importante esse momento, né? O Freud se utiliza aí da hipnose para poder conhecer, para poder saber o que que é esse isso que acontecia, né? E aí essas coisas acontecem, né? Isso fica muito forte no filme, aparece muito bem no filme Freud Além da Alma, por isso que eu recomendo que vocês possam aí, de repente, estarem vendo esse filme, que é muito importante aí para que vocês percebam, né, todas essas influências acontecendo. Logo mais, ele também vai ter a influência do Joseph Brauer. Eu nunca sei a tradução, né, a pronúncia do nome certo, tá? Então, qual é a influência do Brauer? O Brauer foi praticamente o companheiro de trabalho dele no início, né, o companheiro de trabalho de Freud no início da sua jornada com a psicanálise. E os dois é que praticamente aí faziam supervisões entre si, né, para que pudessem atender os casos, né, de acordo com essa nova técnica que eles estavam descobrindo, né? Então, o que que acontece? Nesse momento, né, juntamente aí, próximo ao método da hipnose que eles estavam utilizando, não, antes, é isso, né? Aí o que que acontece, né? Eles começam a perceber que a hipnose, ela não era sugestionável em alguns pacientes. E além de não ser sugestionável para alguns pacientes,
ela tinha um quê místico e também, principalmente, ela não analisava algo que estava ficando muito em evidência na clínica dos dois, que era a resistência, que era a repressão, né? Então, aí eles resolvem abandonar a hipnose e começam a trabalhar com o método catártico. O método catártico é aquilo que é a busca de falar para que eu possa me aliviar dos sintomas, né? Então, esse foi o início da psicanálise. Então, eles abandonam a hipnose, porque eles falam, né, dizendo com esses três motivos, que era por uma questão, parecia muito mística, algumas pessoas não se hipnotizavam, e também porque não dava, não, eles não conseguiam analisar a resistência através da hipnose. Então, eles abandonam a hipnose e começam a trabalhar com outro método, que é o método catártico. Esse método catártico, ele vai representar uma virada aí, porque de certa forma realmente acontecia algo nessas pessoas que eram atendidas pelo método catártico e que não acontecia antes. Lembra daqueles sintomas que apareciam nas histéricas e não tinha cura, e a medicina não conseguia perceber a cura para essas mulheres? Através do método catártico, o Freud e o Brouwer vão perceber que existe um alívio dos sintomas, existe um alívio daqueles sintomas que apareciam antes. Né? Então, nos textos do Freud, estudo sobre a histeria, né, o Freud vai contar lá e vai descrever o atendimento da Ana O, né? E ela tem lá vários sintomas decorrentes dos sofrimentos da vida dela, decorrentes à história da vida dela, e conforme ela vai falando sobre aquilo que ela estava vivenciando, né? Ela foi se aliviando, né? Ela foi, né? Os sintomas foram sumindo, né? Porém, entretanto, todavia, acontece o quê? Né? Isso não acaba que não sendo suficiente. Mas o Freud não queria voltar mais para a hipnose. O Freud não queria mais fazer parte, né, desse meio. Então, ele começa a estudar formas de como mudar isso. Até que, num determinado momento, atendendo uma das pacientes, acho que é Elizabeth Von, que eu não lembro se foi Brouwer ou Freud que atendeu, o que que acontece? Ela olha pro analista e fala: para com isso, para de ficar me interrompendo, deixa eu falar, eu quero falar livremente aquilo que tá em mim, eu quero poder, né, me expressar, poder falar disso que eu estou vivendo, eu quero entender isso, eu quero saber o que que é isso. E aí funda a técnica, a única técnica da psicanálise, que é a associação livre. Talvez aí a regra fundamental, talvez não, né? É a regra fundamental da psicanálise, que é a associação livre. Então, é a partir daí que a psicanálise começa a se desenrolar, né? É muito importante a gente entender que não foi o Freud, né? Pelo menos o Freud não atribui, né, o termo fundador para ele. Ele atribui ao Brouwer, lá no, nas cinco lições de psicanálise, que está como texto fundamental, para um contexto base para essa aula, para que vocês possam ler. Ele vai atribuir a fundação, pai da psicanálise, para Brouwer. Freud, ele é muito humilde para reconhecer isso, porque não foi ele que começou esses estudos, foi o Brouwer, né? E uma coisa que o filme Freud Além da Alma mostra, e que também não foi desse jeito que aconteceu, foi que o Freud atendeu uma paciente chamada Cecile. Não existe registros biográficos que o Freud atendeu uma pessoa com esse nome, tá? Mas, ao que tudo indica, né,
todos os sintomas que ela descreve no filme era da Ana O, que foi uma paciente atendida por Brauer, tá? E lembrando, no filme também mostra que é o Freud que vai ter essa ideia da pessoa associar livremente. Não, né? Quem tem a ideia da pessoa associar livremente é o próprio paciente, né? Então a gente pode pensar aí que a psicanálise não nasceu de uma ideia do Freud, não nasceu de uma ideia do Brauer. A psicanálise nasceu realmente aí de um desejo ardente de pessoas que precisavam falar. Que precisavam falar o que estava na cabeça, que precisavam verbalizar aquilo que talvez incomodava, aquilo que talvez causava sofrimento, sem a necessidade de ter alguém ali sugestionando ou tentando conduzir essa fala. Isso é muito importante para a gente entender aí, né, esse início da psicanálise, para entender o porquê que muita gente é muito fundamentalista quando prega só a psicanálise é a psicanálise pura, né? Então, por conta disso, né? O Freud, na sua grande caminhada, sempre teve o objetivo de tornar a psicanálise uma ciência e afastar a psicanálise de qualquer coisa relacionada à religião, relacionada ao misticismo, relacionada a coisas espirituosas. Então, ele afasta tudo isso, né? E durante toda a sua história, ele sempre teve um rigor muito grande, né? Para poder, de certa forma, formalizar a sua teoria. O tanto que o Brauer, né, acaba finalizando a participação aí, né, na parceria com ele, justamente no momento, na hora que o Freud começa a afirmar que muitos dos traumas que as pessoas vivem, que o ser humano vive, é decorrido a sua sexualidade infantil, que para a época era o ó, e depois a gente vai falar sobre isso, né? Então, o que que acontece? Como isso é muito forte, o Brauer não concorda, e aí o Freud começa a defender com unhas e dentes essas opiniões, e ele defende de um jeito assim, às vezes até com rigor, aonde que, né, de certa forma, as pessoas brigavam com ele por conta disso, né? Jung se afastou dele justamente por causa disso, por não concordar com algumas ideias do Freud, e o Freud vai falar exatamente isso: se você não concorda, se retire e faça uma teoria para você, né? Então, é importante a gente ir percebendo, né, como que tudo isso foi se criando, como que tudo isso foi se fazendo, para a gente entender um pouquinho aí, né, da história e de como os conceitos foram se formando, tá bom? Daqui a pouco a gente volta com mais uma aula aí para podermos conversar. Essa foi a de hoje. Muito obrigado e até mais. Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Wesley Godoy, eu sou professor aqui no Instituto Gaio e hoje essa matéria é de fundamentos históricos e teóricos da psicanálise. Vou pegar aqui a minha colinha para que nós possamos aí estarmos trabalhando. Conseguem ver? Bom, não sei, né? Ai, ai. Deixa eu colocar aqui num lugarzinho onde não vai atrapalhar. Então, essa disciplina se chama Fundamentos Teóricos Psicanalíticos 1, tá? Meu nome é Wesley Diego de Godoy, eu sou psicólogo e psicanalista, sou mestrando em psicanálise pela Universidade John Kennedy de Buenos Aires, na Argentina. Sou especialista em psicanálise clínica e saúde pública aqui em Londrina.
Sou também membro do Instituto Lalang, Clínica e Transmissão da Psicanálise. Trabalho com atendimentos psicanalíticos, presencial e online, grupos de estudos e supervisão. Meu e-mail, meu Instagram, meu WhatsApp está aqui, se acaso vocês quiserem depois mandarem alguma mensagem, alguma dúvida, algum questionamento sobre o que eu trouxe, vocês podem estar me enviando pelas redes sociais, tá bom? Aí me sigam também lá no Instagram, que sempre é bom, né? Essa é a minha segunda aula com vocês. Vou estar aqui falando com vocês sobre a diferença entre a psicanálise, a psicologia e a psiquiatria. São três campos psis que trabalham, que têm trabalhos extremamente diferentes, mas que, de certa forma, aí se confunde muito na hora de poder falar, né, quando alguém quando alguma pessoa é leiga, quando uma pessoa não entende muito do campo psi, às vezes confunde muito as três áreas. Vamos lá, então? Primeiro, vamos lá para a psicologia, né? Temos que levar em conta que a psicologia, ela é a ciência que estuda o comportamento humano, né? É uma faculdade, é uma graduação de 5 anos, né? A psicologia, diferente de outras formas de olhar o ser humano, trabalha com testes psicológicos. É a única profissão, né? O psicólogo é o único que está habilitado a fazer testes psicológicos. Dentro da psicologia existem várias abordagens. Eu falo o que são abordagens, são formas de olhar o ser humano. É como se fosse esse óculos, né? E eu escolhesse um óculos para poder olhar o ser humano e poder entender ele melhor, né? Como eu disse, o profissional, ele é formado depois de 5 anos de estudo, e dentro da psicanálise, da psicologia, existem várias linhas de trabalho, né? O psicólogo, ele pode atuar no esporte, ele pode atuar no posto de saúde, ele pode trabalhar na área jurídica, ele pode trabalhar no RH, né? Então, o psicólogo aí, ele tem uma gama de lugares aonde ele pode trabalhar como psicólogo e, né, além da clínica. Isso é muito importante a gente entender, tá? Já a psiquiatria é o profissional da medicina, é o médico que se especializa em psiquiatria, tá? Então, o médico, né, o psiquiatra é o médico que ele vai se especializar, né, em psiquiatria, né? A psiquiatria é um ramo, né, é um ramo da medicina, vamos dizer assim, é uma linha da medicina que vai estudar as doenças da saúde mental, né? E eles vão se pautar geralmente no DSM e no CID. O que que são esses dois? Esses dois livros são, vamos dizer assim, o dicionário das doenças no mundo, tá? Como assim, Wesley? Vou explicar. Ali você é como se os grandes estudiosos da medicina quisessem compilar todas as doenças num lugar só. Então, e aí eles criam esses compêndios, né, de doenças, vamos dizer assim, aonde vai estar o nome da doença e os sintomas que as pessoas têm se ela tiver com aquela doença. Então, o médico vai fazer um checklist ali, né, do sintoma que você tem né, quais são os seus sintomas e o que mais se enquadra, e qual o CID ou o DSM que mais se enquadra em você, e aí, então, você é diagnosticado aí com com uma doença mental, tá? Isso é muito importante apontar, tá? Porque é um grande diferencial aí para a psicanálise, tá?
Entre os três, entre o psicólogo, o psiquiatra e o psicanalista, o psiquiatra é o único que vai receitar medicações. Ele é o único que faz receita, ele é o único que dá atestado, sabe? Que, assim, legal, que não tem tanta burocracia. Porque o psicólogo, ele pode até dar até um atestado, mas é uma burocracia danada para os lugares aceitarem esse atestado, tá? Então, deixa eu tirar aqui, que eu acho que tá mais tranquilo essa matéria. Aí, eu gosto disso daqui, ó. Na tela cheia, que é melhor, né? Sozinho, a gente ter aula sozinho, poder dar aula sozinho é muito ruim, porque não tem gente ouvindo. Então, a gente não sabe se as pessoas estão vendo ou não estão. Então, eu prefiro, né, direto aqui, que a gente sabe, né, de certa forma aí o que está sendo gravado. Então, o que que acontece? Deixa eu achar aqui. Então, pessoal, é muito importante, de certa forma, a gente entender, tá, essas duas coisas, tá? Que é o psicólogo, ele vai trabalhar com o comportamento humano, né? Muitos vão trabalhar com a psicoterapia, né? Que é, né, ajudar o paciente a se livrar de algum sintoma, ajudar o paciente a se livrar de alguma doença. E aí você vai trabalhar com sugestão, você vai trabalhar com conselhos, você vai praticamente aí dar uma receitinha pronta de felicidade para essa pessoa, a psicoterapia, tá? Então, e o psicólogo, assim como muitos psicanalistas, também trabalham com a psicoterapia, tá? Já a psicanálise desses três, talvez ela seja a mais diferentona, vamos dizer assim, de todos aqui. Por que, Wesley, a mais diferentona? Bom, o que que acontece com a psicanálise? A psicanálise, ela é uma disciplina totalmente diferenciada de qualquer outra abordagem do ser humano. Tá? Primeiro que ela não é uma abordagem da psicologia, como muitos defendem por aí, tá? Isso eu quero deixar bem claro, porque existem muita confusão, né? A psicologia que se apossou da psicanálise para poder, de certa forma, aí, criar os seus conceitos e tudo mais. Mas psicanálise e psicologia não tem nada a ver, né? As duas coisas são totalmente diferentes. Tudo bem que tem psicólogos que são psicanalistas, como eu sou? Tem, né? Acho que é normal, assim como tem engenheiros que são psicanalistas, né? Mas é uma coisa totalmente diferente. São trabalhos, o psicólogo e o psicanalista, por mais que muitos psicólogos usam a psicanálise para poder fazer os seus atendimentos, para poder agir e atuar na sua clínica, né? Por mais que muitos psicólogos usem, a psicanálise é bem diferente, tá? E como esse curso é totalmente voltado para a psicanálise, né? Então a gente vai focar mais nisso daí, né? E dizer também que a psicanálise é melhor, né? Não, não tem como não falar isso, né? Mas não se trata de ser algo melhor ou pior, né? Se tratam aí de saberes e de formas aí de cuidar, de tratar o ser humano, né? E acho que isso é muito importante, tá? Não dá para também ficar a ferro e fogo falando que a psicanálise vai resolver tudo, porque justamente ela tá nesse lugar de não resolver tudo, né? Por que que eu falo que a formação do psicanalista, ela é diferenciada? Porque o psicanalista, ele se forma no divã. Wesley, o que que é isso? Quando eu digo que o psicanalista se forma no divã, o psicanalista, ele se forma na sua própria análise, tá? Então, né, a gente pode até estar aqui fazendo um curso de formação em psicanálise, um curso de pós-graduação em psicanálise, mas isso não vai me dar garantias de que o que eu realmente estou fazendo dentro da clínica psicanálise.
Porque a psicanálise, ela se dá no divã. O conhecimento, o estudo em psicanálise, ele acontece, né, através de uma coisa que a gente chama de transmissão, né? Não é um estudo, né? Por que, Wesley? Porque por mais que a gente saiba sobre transferência, por mais que a gente saiba sobre repetição, que são praticamente aí os conceitos básicos da psicanálise, não é o suficiente para a gente poder fazer a nossa clínica. Porque a gente só vai saber, né, o que que é a danada da transferência, a danada da repetição, o danado do inconsciente, se a gente tiver isso experienciado, se a gente tiver vivido isso. E a única forma da gente viver isso é ir nessa análise. Não tem outro jeito. E disso eu não abro mão, né? A nossa única experiência, né, não tirando, desmerecendo as outras, que vai formar um analista, né, veja bem, tô tirando, né, que vai formar um psicanalista, é a nossa experiência no divã. É a nossa própria análise. Isso é muito importante a gente apontar, tá? E é o diferencial de todas as outras abordagens, né, do ser humano, como a psiquiatria, como a psicologia. Porque a psicologia, eu vou estudar uma técnica da qual eu vou ajudar o meu paciente a melhorar a sua vida. Da psicanálise, não, eu posso até estudar técnica, mas se eu não vivenciá-la na minha análise, eu não vou conseguir fazer essa mesma experiência e propiciar essa mesma experiência com o meu paciente. Porque eu não sei como é que é. Então não adianta só estudar teoria, não adianta só estudar técnica, ler, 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 morrer de ler Freud, que não vai resolver. Né? A gente tem que ir pro divã. Por isso que é diferente, tá? Além, né, da análise, né, que é muito importante, existem também duas, mais três, existe um tripé de formação que a psicanálise exige, né? Que é a análise pessoal, né? Essa análise onde a gente vai pro divã, quando é presencial e tudo mais, a supervisão, que é a supervisão de caso, eu vou lá para um outro profissional que tem um pouco mais de tempo do que eu dentro da psicanálise, e acredito que ele possa, aí, de certa forma, me ajudar a entender o que está enroscando na minha escuta com os meus pacientes, né? Então, a supervisão é esse lugar do qual, né, eu falo para um outro profissional que talvez seja um pouco mais, que talvez tenha um pouco mais de experiência que eu, e ele vai me ajudar a olhar esses pontos cegos dentro da minha escuta na clínica. O estudo teórico é isso que a gente está fazendo, é poder estudar, poder se debruçar, poder ler os textos freudianos. É muito importante a gente ler Freud. Não tem como se dizer um psicanalista e nunca ter lido os textos de Freud. Isso é muito importante a gente ler direto. O tanto que eu não tenho aí apostilas prontas para oferecer para vocês, porque o que eu tenho para vocês e para oferecer são textos bases, que são os textos freudianos, do qual eu me basei para poder estar trabalhando aqui com vocês, tá? Então, é muito importante esses três pés da formação. É isso que vai aí te autorizar. Os estudos teóricos, é muito importante a gente lembrar que não é sem a escola, uma escola de formação, tá? Não é sem. Junto com os pares, discutindo os casos, discutindo a sua clínica, falando sobre a sua angústia, apresentando o que você faz dentro da sua clínica, você vai formalizar e dizer que o seu trabalho é psicanálise, tá? Não é, por isso que eu falo, o estudo teórico não é sem a escola.
Porque é na escola que você vai formalizar esses estudos, é na escola que você vai formalizar o que você está fazendo dentro da sua clínica. É muito importante a gente entender, pessoal, que esse saber que a gente precisa ter para fazer psicanálise, é um saber que inclui o não saber e que aponta ao real, ao inexplicável, né? Não se aprende nos livros, é aquilo que eu falava, nem em um ensino universitário e nem mesmo em uma supervisão concebida em uma perspectiva técnica. Como eu disse, o psicanalista se forma no divã, tá? Então, é muito importante aí a gente ter isso em mente, que o psicanalista, ele se forma no divã. Muito diferente das outras abordagens, né? Muito diferente da psicologia, que eu posso aprender uma técnica e aplicar no meu paciente. Muito diferente da psiquiatria, que eu posso estudar o paciente, estudar a doença, porque, na verdade, na psiquiatria a gente não estuda o paciente, a gente estuda a doença. Então, aí a gente identifica os sintomas e passa a medicação para o paciente ou psiquiatra, né? Já o psicanalista não. O psicanalista, o grande diferencial dele é a experiência de análise que ele vai ter no seu divã, né? Na sua própria análise. É isso que vai fazer dele um analista, que vai ajudar as outras pessoas a entenderem o seu sofrimento, a entender o seu modo de funcionamento, a entenderem as suas questões, né? Porque, de certa forma, as três, né, tem aí, se a gente for ver mesmo, as três, o grande objetivo delas é aplacar o sofrimento humano, né? Só que cada um vai olhar de um aspecto, né? As duas primeiras que eu falei, a psicologia e a psiquiatria, elas vão te ensinar teorias para que você possa tratar o seu paciente. A psicanálise vai proporcionar a você uma vivência consigo mesmo, com o seu inconsciente, para que aí sim você possa estar habilitado aí, de certa forma, para poder estar atendendo através da psicanálise, tá? Então, essa é a diferença das três. Muito é importante falar disso, porque se confunde muito, tá bom? Essa foi a minha aula hoje, espero que vocês tenham gostado, né? Se acaso quiserem alguma coisa, algum quiserem tirar dúvidas e fazerem perguntas, me mandem uma mensagem lá no WhatsApp, 43 99606 5755, que vou estar aqui, né, eu vou estar lá disponível para atender vocês. Só se apresentem, tá? Olha, sou aluno do Gaio, tudo, e gostaria muito de tirar umas dúvidas com você, tá bom? Muito obrigado e até breve. Tchau, tchau.